pessoal continua aqui. Deu 51 centímetros de comprimento por 31,5 de largura. A altura aqui deu 12 centímetros. Eu fico com a sobra de um resto de madeira de uma mesa que eu fiz. Vou deixar o link aqui na descrição, embaixo. Quem quiser ver o link do vídeo da mesinha. Aí sobrou uma sobra de madeira aí da mesinha. Eu fiz esse tampo aqui. Isso aqui é um batentezinho pra pessoa subir em cima. Aí fiz um buraquinho aqui, uma broca forte de 10 milímetros. Ficou bom demais, ó. Bem reforçado. Gostou? Deixa aquele joinha, inscreva no canal. Valeu!